É o phase. Eu fui lá, bicho. E aí, baú? Aoba. Opa! Oba! Como é que faz pra entrar nesse regimento aí do Casey? A gente tá aguardando pra mobilizar. Agora é uma boa hora pra se aquecer. O Casey aí tá mais falido que tudo. Dorinha tem. A tag é legalzinho. Tiro aqui! Depois eu te pego. Caramba, só tem uma arma. Saca o balístico. Nossa, que dó. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Pô, copo do Albert. Ponto. Deixa Battle Royale! Atenção! O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Partiu, prisão embaixo. O objetivo principal é matar todo mundo. Pô, esse cara deve ter ficado meio puto, né? Ganhar uma RPG na cara. É muito bom, né? Certo. Você acha certo jogar míssil na cara do outro? É. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Por que? Você acha errado? Próximo objetivo localizado. Conte mais sobre isso. Obrigado, amigo, por me lembrar, amigo. Você é um bom amigo. Eu acho munição. Eu achava que das lendárias. Armado. Vou fazer loadas, hein? Próximo objetivo localizado. Pô, tem uma paradinha aqui. Melhoria de campo. Ah, subir aqui a caixa vai ser terrível. Isso é uma maravilha. Pega aquele item. Bom, você sabe. Não precisa falar. Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Soldado inimigo a caminho. Eu morri com 15 drone de reconhecimento inimigo na sua área. Chegando, queria. Aonde você morreu? Aonde? Tá na parte de cima do. Da prisão. Esse deu lá pra cima. Pega meu dinheiro ali na frente, ó. Granada lançada! Daniel! Pulou! Estão atirando em mim!
Olha onde tô pro trem. Levanta. A outra, já. Olha onde atira! Não foi nada, não foi nada. Movimentação! Peguei a grana, tô comprando a grana. Aqui em cima aqui, ó. Subiu aqui. Não posso comprar a caixa. Hostil chegando na área. Olho no céu. Olha, bosta de placa. Marcando blindagem. A grana é nossa. Caixa de armamento indo até você. Vou comprar a caixa de munição. Levando fogo. Você jogou alguma coisa, Danica? Vou bater um vante, hein? Vou bater um vante, então. Você quer grana aí? Então aqui, ó. Vante aliado acima. Começando a varredura. Bate um e compra uma grana aí. Pessoal, é bolsa de placa que mata. Cadê você? Nossa, puta. Vem de falar, bolsa de placa lá embaixo. Marcando blindagem. Nossa, de armamento aliada chegando. Ó, ah, tem gente na casa, hein? Você tá sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Vante inimigo acima. Ele tá rushando, tá rushando. Vante inimigo acima. Onde, onde? Tá chegando. Nova zona segura aqui, localizada. Vim. Vante inimigo acima. Tem um aqui. Ponto, e tem outro marcado. Lá. Marcando ponto de encontro. Tem um aqui pra esquerda, pra direita. Estão atirando. Nossa. Em mim. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Também deram. Vem aqui atirando em mim. Vai dar certo. Estão tentando uma coisa. Deu bem. Matei um. Conseguiu conquistar? Não. Matei um. Marcando! Olho aberto! Não vi ninguém aqui não. Tô indo. Tem um que desceu, tem um que desceu. Eliminar o alvo da caçada. Deve ser o amigo dele. Vem junto aqui, é o... Vante inimigo acima! Pra onde aí? Tem gente embaixo. As portas. Kit médico é. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. É, essa mec. Eu joguei duas vezes. Tá de baixo. Obrigado, deixa comigo. Que bom. Muito obrigado, aprendi com o melhor. Médio amigo calibre mesmo. Localizado. Oh, essa Mac 10, cara, nesse loadout aqui, sério, não? Tá chegando! Que deixa com uma mobilidade insana, absurda. O alvo da caçada foi marcado! Mata ele! A nossa equipe tá na zona segura. Tem. Jogou mina onde? Eu acho que você falou. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Pescado. Já explodiu, então. Explodiu. Não conta com ela mesmo. Armando explosivo! Boa. Movimentação. Aqui embaixo. Okay. Pô, tem esse trem fazer barulho na cabeça. Movimentação! Pode descansar. Já chegando. Nova zona segura localizada. Ligação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Vou pegar mais um contrato ali embaixo. Ó, tem morrer, gente aqui embaixo. Se eu morrer, morri. Vou fazer uma jogada.
Ah, bosta, não consegui. Mata ele aí, Albert. Atrás do muro, mata o cara primeiro, mata o cara primeiro. Ele vai reviver e vai te matar. Começando o atrás do muro, sem nada. Não, esses caras te matam, hein? Tá aqui tá embaixo, de fora mim, tem um aqui embaixo. Bom, derrubado! Boa. Movimento tem aqui embaixo, hein? Tem aqui, ó. Tá aqui, pariu. Uma janela ali. Janela embaixo, bom, derrubado! Quem conseguir vigiar meu loadout, ele me agradece. Ataque aéreo aí. Tá aqui. Tá aqui embaixo. Levo lançando concussão! A nossa equipe tá na zona segura. Olá, não é? Peguei eles. Matei um. Ó, subiu de novo. Vê de novo, tá? Sistema SWAT ativado! Armando explosivo! Você tava? Eu tinha acabado de subir aquela paredinha aqui, ó. Frente, tá aqui na frente aqui, ó. Movimento aqui! Movimentação! Já se aproximando, realocando a zona segura. Pessoal, bora ganhar a posição. Chegando na AO. Tô na mira dele. Seguindo. Poxa, mano, esse maluco. Tem bastante gente aqui, ó. Então, o cara de baixo finalizou. Estão atirando em mim! Pessoal, bora! Movimentação! Ó, oh, rapaz, eu vou tentar pegar minha casa. Então vai lá pra onde vem? É isso que eu tô falando. Não dá pra ganhar! É o cara mesmo, hein? Não, tem que esconder. Pra trás, eu acho. Não, pra trás tem como não. Gás. Vamos, vem aqui! Fora aqui essa parte. Marcando ponto de encontro. Ah, os caras estão tudo vendo. Contato com tropas. Tem dois vivos, hein? É, só dois? Vindo por aqui. Dentro da casa aqui, dentro da casa. Não, os dois estão dentro da casa. Vamos lá então, pera aí. Não entra sozinho não. Não entra sozinho não. Morreu a um, não. Os dois aí. Sob fogo! Cinco restantes! Então tá aqui embaixo hoje. Boa. Yeah. Não tem nada muito bom. Olha o pininho aí. Olha o pininho aí. O Zé Peninha no time. Quem no time? Zé Peninha. Zé Pena. O Pena. Só vocês viram, mas tá bom. Ah, vocês são tudo Zé Orei. Ô louco, cara. Ah, só você que não é o resto.